Were you surprised when the expansion of the universe was proved? Because you talked about this for a long time. You wrote a book about this. Were you surprised? Yes, I was surprised. I was surprised because at the time, the addition of this dark energy, or sometimes it's called the cosmological constant, looked unnecessary. You know, this is something that Einstein once put in his equations. And then he said it was his biggest blunder, took it out. Mistake, yeah. Yeah, took it out when the expansion of the universe was discovered. Because he put it in because he thought the universe was static. So he put it in so that this repulsion force will balance gravity, so it will keep the universe under its own weight, you know. But then when Edwin Hubble discovered that the universe is expanding, then Einstein said, oh, in that case, I don't need that, and he took it out. So it looked kind of unnecessary. So I was surprised, I mean, when it was discovered that it's there. How does it make you change your understanding of everything? Well, you know, once you get used to it, you actually see that there are lots of beautiful things about this. For example, before we discovered that the universe is accelerating, we had a puzzle that it almost looked as if some star clusters within the universe are older than the universe itself, because we thought that the universe is expanding at a constant rate. And that, of course, cannot be. I mean, the daughter cannot be older than her mother, you know. So this acceleration actually solved that problem. It made the universe actually older than its oldest stars. So that was nice. There were other things that fit also nicely. I mean, we like to think that our universe is such that it is geometrically flat, a little bit like the geometry we learn in school. But before the discovery of this dark energy, then it didn't appear to be flat. I mean, all the mass, including even dark matter and so on, did not appear enough to make the universe flat. So, you know, that also was very nice that it turned out to be like this. So I would say that now in retrospect, I mean, this acceleration solved problems that we had before. A teoria de gravitação está incorreta. Isso mudaria. Isso é uma possibilidade que explica tanto energia escura como matéria escura. São duas coisas separadas, mas que são misteriosas por tanto tempo que se nós vemos, por exemplo, o passado histórico, pode ser que a gente esteja chegando num momento de uma revolução científica, que venha uma teoria nova que explique os dois ao mesmo tempo. Isso seria absolutamente fundamental. Daqui a pouco, o que vemos pode nos ensinar sobre o que não vemos? O trabalho de pesquisadores brasileiros em busca da energia escura. Baseando-se em décadas de imagens detalhadas, os cientistas calculam que existam bilhões de galáxias. E cada uma delas tenha centenas de bilhões de estrelas como o nosso Sol. Ou seja, nós mal começamos a entender o que é o universo. Mas já ficou claro que o que existe lá fora não se comporta exatamente como nós prevíamos. Para explicar estas contradições, como a que leva o espaço a crescer cada vez mais rápido, os cientistas criaram os conceitos de matéria e energia escura. Algo que tem que estar lá, que não conseguimos ver, mas é possível medir. So, dark matter is matter that we don't see. How do we know it's there if we don't see it? We see its gravitational effects. So, for example, to hold galaxies together, they need more mass than the mass that we see. And it is that mass that we don't see, which does not emit light, that we call dark matter. That matter is supposed to be matter, which has gravity, like all matter, you know, and so on. And it is concentrated around, you know, galaxies, clusters of galaxies, and so on. Dark energy is not that at all. Dark energy is a form of smooth energy that permeates all space
And you know, this is why one of the possibilities is that it is actually associated with a vacuum. There is another possibility that it maybe is in the form of some field that also permeates all space. But it is a completely different thing, and it exerts this repulsive force. O que foi revelado ao mundo pelos cientistas que ganharam o Prêmio Nobel de Física é o resultado de informações feitas em vários países. Aqui no Brasil, o Renato Dupik e o Jailson Alcaniz, do Observatório Nacional, participaram das pesquisas que podem ajudar a desvendar tantos mistérios. Se é uma coisa escura, invisível, se a gente não pode enxergar, como mensurar? Você pode ver os efeitos indiretos da matéria escura, porque ela, apesar de não absorver ou emitir luz, não interagir com matéria normal, ela é sujeita à gravitação. Então, você pode perceber a interação gravitacional da matéria escura. Que importância hoje tem o Brasil e o estudo científico do Brasil nessas descobertas, nessas novas teorias internacionais sobre o universo? Olha, eu diria que o Brasil hoje tem grupos de pesquisa na área de cosmologia, em energia escura. Há pessoas estudando esse fenômeno desde quando ele foi, desde quando a aceleração foi descoberta, desde 1998. Há grupos de pesquisa em praticamente todas as regiões do Brasil, fazendo um trabalho realmente interessante, certo? Tentando descobrir, desvendar esse fenômeno. Até muito recentemente era mais do ponto de vista teórico, certo? Tentando encontrar novas teorias que pudessem explicar esse fenômeno. Mais recentemente, nós temos também nos colocado dentro de trabalhos observacionais, tentando observar novas evidências para a energia escura e tentando melhor entender. Nesse sentido, um projeto particularmente interessante é o JPS, que é uma colaboração Brasil-Espanha, em que milhões de galáxias serão observadas, propriedades dessas galáxias serão observadas. E o projeto Pandora? O Pandora foi um projeto bem interessante, que iniciou 3 anos atrás, num pedido também com Benito do Hubble, em que eles nos deram uma quantidade de dados de altíssima qualidade que permitiu que se fizesse uma comparação entre a emissão de raio-x, que esses aglomerados emitem raio-x, e fazer um mapeamento de massa através de lente gravitacional, que foi feito em colaboração com outros pesquisadores aqui no Brasil, no IAG, e no Space Telescope Institute, e etc. E se percebeu que havia uma segregação entre a matéria normal e a matéria escura. Essa, na realidade, é uma dos métodos mais interessantes, mais eficientes de mostrar que a matéria escura está lá. Ela não é só inferida indiretamente através da velocidade das galáxias no aglomerado, mas você consegue ver porque os dois componentes com os aglomerados colidem se separam um do outro. Imagine dots painted on the surface of a balloon, okay? Just painted. The dots themselves, of course, don't move. They are painted. But suppose now I inflate the balloon. Then the dots, of course, get away from each other, right? And so on. So what happened? It's not that the dots moved. It is really just the space between them that stretched. Right. There is no limit on how fast space can stretch. The space can stretch way faster than the speed of light, and in fact we believe it has done so in our universe, in the period that we call inflation. It has expanded much faster. The points themselves don't move. It is, you know, things that have matter or energy to them that cannot move faster than light. Uh-huh. But space can stretch faster than light. What is the future then for the universe? So again, we don't know. But, you know, if indeed dark energy is this energy of the vacuum, then what, and that this energy of the vacuum behaves like we think it behaves right now, then the expansion of the universe will accelerate forever, and a long time from now, maybe a trillion or so, a couple of trillion years from now, what will happen is that, you know, if you lived in our galaxy, you will not see any other galaxy. Há muitas implicações se acho que estiver errado. Eu vou mencionar uma que a mim me parece particularmente interessante, que é a possibilidade do nosso universo estar imerso numa dimensão espacial extra. Nesse sentido, nós vivemos o que a gente chama de membrana,
imerso numa nova dimensão, numa dimensão extra, e o efeito dessa dimensão sobre o nosso universo é justamente acelerar esse universo que a gente vive. Então, isso constitui uma quebra da teoria da relatividade geral. A gente tem que partir para uma teoria mais geral de gravitação que permite a existência dessa dimensão extra. We once didn't know what atoms were. We once didn't know why there are so many atoms as there are. We didn't even know that you can take a hydrogen atom and it can be at different energy levels, you know, and so on. All of those you might have thought were different particles, you know, and so on. So this is how science progresses. I mean, we have discovered lots of elementary subatomic particles, you know, like quarks and so on, and you know, neutrinos and, you know, particles like this, which we didn't know about before. Dark matter may be these types of particles. We have not yet discovered them in the laboratory, but with some luck we will, you know, in the not too distant future. Dark energy, I admit, is a little bit tougher because it's associated with a vacuum, but even that we have seen already. Na história do universo, o tempo é medido em bilhões de anos. Mas o ser humano precisou só de alguns séculos para ver que realmente, entre o céu e a Terra, existem mais coisas do que nós imaginamos. Nosso programa fica por aqui, mas continua no nosso blog. Deixe seus comentários, faça suas sugestões. O endereço é g1.com.br/Globo News. Voltamos na semana que vem com mais um Espaço Aberto, Ciência e Tecnologia.